suspensão Cone amarela, que é regulável em altura e dureza, mola... Está um grande estal, meu. Yeah, yeah. Está um grande estal. Tem mola G-bar e sway bar VTI atrás, mais nada. Muito nice. E esta preparação toda foi feita por quem? Pelo Mané da RCG. É? Sim. Falar que montaste a cabeça, coletores, tudo. Sim. Falar que fizeste tudo. E eletrónica, quem é que pôs estes tiros? Diz-me que eu sei quem foi, mas diz-me. Foi o Sr. Kissy. Foi o Sr. Kissy, o homem das balas. O gajo deve ter nascido no Iraque ou uma cena assim, meu. O gajo quer é tiros. Voltámos à serra. Ora bem. Ora bem, disse ele. É o que eu digo, meu. Vocês são mesmo piores que olham. Cara, agarra bem, meu. Tu deves curtir muitos com isto. É pá, no tráfego foi mesmo espetacular.